Pessoal, sou o deputado Bernardo Mucida, hoje fazendo um balanço sobre o mutirão que aconteceu em Itabira para a emissão das carteiras de identidade. E o que a gente pode dizer é que foi um sucesso essa iniciativa. Eu quero, antes de tudo, agradecer à Polícia Civil, que atendeu ao meu pedido, um pedido que já havia sido feito aqui na Câmara Municipal por vários vereadores. Nós tivemos esse contato com a polícia, mostramos para a Polícia Civil a importância de fazer o mutirão e obtivemos um grande resultado. Certamente vamos fechar aqui com aproximadamente 1.500 carteiras de identidades emitidas ao longo dessa semana em Itabira. Então, realmente é uma vitória, é um serviço fundamental, porque a carteira de identidade é muito mais do que um documento. É um passaporte para o cidadão ter acesso a diversos outros benefícios do governo do Estado. Então, a gente quer agradecer, termina esse mutirão com sentimento de dever cumprido e fica aí também o compromisso de continuar acompanhando as demandas dos serviços de Itabira, cobrando do Estado a participação para que o cidadão itabirano seja sempre bem representado. Essa é a diferença. Antes a gente não tinha deputado estadual e agora tem. E isso faz toda a diferença, tanto nos recursos quanto nos serviços públicos do Estado.